O ministro Raul Jungmann esteve no Centro Gestor e Operacional do Sistema de Proteção da Amazônia, CINCIPAM, que é ligado ao Ministério da Defesa, para conhecer os produtos e atividades realizadas nas áreas de sensoriamento, cartografias, previsões de clima, prevenção ao desmatamento da Amazônia, entre outras. Durante a visita, uma comitiva da pasta apresentou ao ministro dados atuais de projetos como a Amazônia SAR e Cartografias Amazônia. Ele é um elo fundamental, tanto na defesa, na soberania do território, como também no apoio aos órgãos governamentais, sejam eles municipais, estaduais e mesmo federais, no apoio à Polícia Federal, no apoio ao Exército, à Marinha, à Aeronáutica, tantas outras instituições e órgãos que são atendidos, como também a própria sociedade, na medida em que ele possibilita a previsão de catástrofes, a previsão hidrometeorológica que está para ser lançada. Enfim, é uma grande gama de serviços e atividades que são feitos aqui nesse órgão que é essencial, não apenas para a defesa, mas também para o atendimento, não é, de uma série de necessidades da sociedade brasileira. É importante sempre que a gente tenha um ministro conhecedor do potencial, para que ele mesmo, como foi observado na visita dele, ele já vislumbre, né, o convite a determinadas instituições e a determinados líderes para que atentem para o trabalho que o CINCIPAM está fazendo. Uma característica do CINCIPAM é que ele transborda muito além do que é o atendimento das nossas necessidades da defesa, do exército, da marinha e da aeronáutica, na medida em que ele faz previsões, tá certo? Que respondem à questão da sustentabilidade ambiental da Amazônia, à questão da previsão hidrológica, à questão do combate de crimes ilícitos que são feitos hoje na Amazônia. Então, eu diria que o CINCIPAM hoje ele é uma âncora, por assim dizer, da estabilidade, da qualidade de vida e da sustentabilidade da natureza em toda a Amazônia brasileira.